Oi, gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Já iniciando aqui com essa bagunça e vou arrumar os produtos dos clientes com vocês. Dá pra ver que já tem alguns com post-it, olha. E eu tô. Gente, faz dias que eu tô pra embalar esses aqui, olha. Tem um aqui também pra embalar. Chegou o Boticário, chegou a Avon, tá assim uma bagunça, mas queria falar pra vocês que eu gravei um vídeo de como eu faço a minha divulgação pelo WhatsApp. É, tá até saindo aqui, ó, a fitinha saiu. Aqui também, ó, eu vou soltar daqui a pouco, que é aquela colinha que eu falei pra vocês. Gente, ela cola muito, ela cola mesmo. Aquela fita, eu acabei não falando muito pra vocês no vídeo passado, mas aquela cola, é uma fita, eu falo cola, falo fita, ela é uma fita ultra resistente. Se eu conseguir alguma descrição dela, eu coloco aqui na tela pra vocês, tá bom? Bom, aí eu vou colocar vocês aqui no tripé, vou dar uma organizada, vou fazer a aberturinha de caixa Avon, segunda remessa. Mas assim, vieram pouquíssimas coisas, só pra mostrar pra vocês mesmo, acho que tem três pecinhas lá dentro, tá? Tá batendo a claridade aqui, tá essa bagunça, então eu vou colocar vocês no tripé, vocês vão acompanhando eu tirando essa bagunça, tá? Nesse vídeo eu vou abrir a caixinha da Avon e arrumar os produtos clientes que daqui a pouquinho saímos pra entrega. Gente, como vocês podem ver, tem bastante caixinha aqui. Eu tirei ali pro lado os produtos que não saíram, não foram vendidos. E lembrando, uma coisa que eu esqueci de comentar com vocês no vídeo passado é que se não sair o produto naquela primeira divulgação, eu não paro ali. Eu vou repostando durante a semana, tá? Então, tem produtos ali que provavelmente saiam nos próximos dias com mais divulgação, tá? E aqui são os produtos que o cliente ficou. Já tem uns aqui que já tem tempo, que já era pra mim ter levado. Aí hoje eu vendi mais um creme depilatório. Aí vendi hoje também Petite. Vendi dois protetores solar que tava na promoção. Vendi o copinho do Stick. Enfim, gente, vamos abrir essas caixinhas aqui. Essas duas aqui provavelmente seja de livraria. Como vocês podem ver, essa veio conferida e organizada. Então, provavelmente deve ser da livraria da empresária. Essa outra pequenininha aqui, eu não sei, não parece revista, parece produto. Vamos ver? E essa grandona aqui são de pedidos da segunda remessa, tá bom? Deixa eu só dar uma apertada aqui. Prontinho, bora lá. Meu Deus, gente, é a campanha 10, eles vieram uma caixa, gente, eu acho que aqui deve ter uns 12 par, meu Deus, dá dó, gente, ter que jogar essa revista fora, por isso que a gente tem que trabalhar, a gente tem que dar para as pessoas, incentivar na venda, fazer inícios, cadastrar pessoas.
Gente, eu pude ver como a Avon é mais fácil de vender que outras marcas acerca de pedido mínimo. A Avon nunca passou de R$ 200 para você atingir um pedido mínimo. A gente agora, até a campanha, da campanha 7 à campanha 9, a gente estava com desconto de pedido mínimo, então tava R$ 100 para enviar um pedido. Mas enviaram muitos catálogos, pessoal, muitos aqui. Fora o daquela outra caixa da campanha 8 que eu mostrei para vocês. Tá? Lembrando, é da campanha 8, esses produtos aqui. As caixas, né? Gente, oxi, eu não entendi. Eu não entendi, gente. Tá. Mandaram comunicado falando que não ia vir mais a revista Avon com você a partir da campanha 10. E agora eles me mandam uma caixinha cheia de revista da Avon campanha 10. Quero dizer, da Avon com você campanha 10. E, gente, mudanças, viu? Mudanças nessa campanha. E eu vou estar trazendo um vídeo explicativo para vocês. Sei que muita gente já sabe, né? Já sabe das mudanças. Só que eu quero trazer para vocês, porque quando foi a vez que mudou, a última vez que mudou alguma coisinha assim, eu fiz o vídeo, vocês gostaram. Então, eu vou fazer novamente. Então, pessoal, aqui deve ter uns 6, 9, 10, deve ter uns 12 também, por aí. Não entendi porque não mandou junto, sabe? Talvez seja para aquela pessoa que quer muito, aquela representante que quer muito, e eu tenho aqui para oferecer. Tá bom, pessoal? Então, foi isso. Bom, gente, olha aqui a caixinha. Não sei se dá pra vocês verem. Deixa eu virar assim, que eu acho que vai ficar melhor. Vamos lá. Temos aqui um porta-escova de dente, creme dental. Que linda! Não tá focando. Olha só que linda, gente. Essa aqui é a tampa, é que eles mandam aqui com fita, tá? Essa tampa depois é só colocar aqui assim. E essa estampa é nova da Casa Estilo, muito linda, rosa com flores, né? Tem um tom verde também, tá? E aqui escrito escovas e creme dental. Aí aqui a pessoa vai colocar pasta, tem três espaços para escova de dente. A minha que eu tenho aqui em casa é desse modelo e eu gosto muito, tá? Mas sempre que lança uma cor nova, eu confesso que dá vontade de pegar mais uma linha de cor nova e ir revezando no meu banheiro, tá bom? Gente, eu nem ia enviar pedido, só que aí eu postei. Aí um cliente gostou desse, falou que queria. E outra cliente falou que queria um jogo de cama casal três peças, que é dessa linha, gente, Safari Chic. Tava lá na Casa Estilo. Aí eu expliquei pra ela: olha, esse aqui é o jogo de cama casal, porém não vem com cobertor, porque tem gente que confunde, acha que vai vir com cobertor. Né? E não, o do cobertor é 300 e tanto. Esse aqui tava R$ 169,99, se eu não me engano. Tá? Parece bom, gente, o material, mas não parece ser aquela malha, parece ser mais sintético. Ó, não sei se vai dar pra ver aproximando. Eu acho que pra ver, assim, dá pra ter mais ou menos uma noção de como que é o tecido. Claro que tocando, né, é outra coisa, mas não tem como vocês tocarem, então é isso, gente. Aí o que que aconteceu? Eu não ia enviar pedido, eu só tinha esse. Eu falei, e agora? Eu vou ter que completar com pronta entrega. Aí a cliente veio e fez esse pedido. Aí tava cento e pouco, passou o pedido mínimo, consegui incluir esse. E também, pessoal, se você recebeu da sua empresária uma mensagem escrito fidelidade, você conseguia desconto em produtos da imagem que a sua empresária te mandou. Então, eu também recebi a lista de quem estava apto a receber esse desconto. E a pessoa recebia uma imagem, vou até colocar a imagem aí na tela se eu ainda ter, para mostrar para vocês. A pessoa recebia essa imagem e nessa imagem estava
todos os produtos que tinha 70% de desconto. Gente, esse batom Hydramatic saiu para mim por R$ 12. Eu posso vender por R$ 39,99 ou posso ficar para mim, porque o que eu tenho é o nude intenso. Esse aqui é o nude irresistível, é um tonzinho mais claro. Eu acho que na verdade eu tinha que ter pego esse para mim. Não sei se dá para vocês verem a cor. Olha, tá focando. Então, pessoal, eu aproveitei para pegar, porque esse cadastro aqui foi selecionado. Tava apto a receber e participar da promoção. Gente, lá tinha Love You por R$ 29,99 e você pode revender o preço normal dele, né? Que é R$ 69,79 até R$ 81,90, se eu não me engano, que chega um Love You Adult. Tá? Então, aproveitei esses dois pedidos e fiz esse terceiro pedido para garantir o preço de 70% de desconto, tá bom? Então, ele ficou R$ 12 para mim e eu posso revender por quanto eu querer, né? Claro que eu vou colocar o preço que ele é na promoção de R$ 39,99. Lembrando que o preço dele é R$ 50 desse batom aqui. Gente, maravilhoso. Esse batom é diferenciado dos outros. Até a embalagem dele é muito chique. Já falei várias vezes para vocês. Ele é mate por fora e tem um núcleo com ácido hialurônico por dentro. E eu percebi, depois de uma semana usando meu batom, que os lábios estão mais hidratados, menos ressecados. Ele tá com um aspecto macio. Gente, isso tudo por conta do ácido hialurônico que contém dentro desse batom. Então, a Avon acertou muito, mas muito mesmo, nesse produtinho aqui, tá? Então, foi isso, gente. Agora, pra não deixar o vídeo longo, o que que eu vou fazer? Eu vou arrumar esses produtos aqui com vocês. Vou arrumar os produtos da Avon Campanha 8, meu pedido oficial, que já tá aqui no canal. Se você não assistiu, vai lá dar uma olhadinha, tá? E eu vou montar esses daqui, que são a pronta entrega, e montar também os que chegaram. E não, gente, não entreguei ainda. Vou entregar, hoje. Eu vou ver se eu consigo fazer pelo menos a maioria hoje, tá? Ah, pessoal, e vieram aqui também catálogos da campanha. Então, pessoal, eu tô assim, lotada de revista da Avon Campanha 10. Tá bom? Aqui estão os produtos que chegaram. Inclusive, eu não tirei daqui a minha esponjinha. Vou tirar agora, olha. Esponjinha de banho. Todos esses produtinhos já mostrei com detalhe pra vocês nesse vídeo que eu citei, tá? E, gente, acho que tá dando pra vocês verem meu planejamento. Ó, a partir do dia 6 eu já começo a pagar boleto. 9, dia 22, 14. Eita, esse daqui tá ao contrário. Esse aqui. Bom, gente, já falei muito pra vocês da importância de ter um planejamento semanal. Só que tem aquela pessoa também que vai comprar e vai deixar parado, não vai usar. Eu sou da pessoa que eu gosto de usufruir tudo que eu compro. Então, olha aqui como já tá. Até que não tem tanto boleto. Gente, era pra ter mais boleto. Isso é porque eu não fiz muito pedido em janeiro. Vocês podem ver que a maioria aqui é de cliente. Vou até tirar pra fora porque eu tenho que embalar juntamente com vocês. Bora lá. Gente, isso aqui é tudo revista da Campanha 10, olha só. É muita revista, eu já vou até passar tudo aqui pra dentro. Eu vou passar tudo, gente, porque fica numa caixa só, né? Ai, socorro. Achei mais dois produtinhos, gente, aqui. Bom, mãos à massa. Pessoal, vou mostrar aqui pra vocês bem rapidinho as anotações. Olha, Avon Campanha 8. Eu misturei as duas remessas, tá? Aqui eu coloquei o código, logo após a descrição, valor, nome do cliente. E o outro pronto entrega, balãozinho de dois. Então, quando eu vou mandar o pedido, eu mando o código. E olha aqui do lado se tem dois, já coloco dois automaticamente. Aqui era três, olha, eu tinha pedido um pra cliente do kit de pentes. Ai, gente, acabei marcando a outra folha também, vou ter que excluir. Aqui, ó, um kit de pente, mas provavelmente eu vou colocar pronta entrega.
pronta entrega. Mais um, aí eu tinha colocado três, mas eu pedi só dois na hora de enviar. Esse aqui entrou em falta. Aí veio. Ai, gente, eu anotei tudo de novo na outra folha. O que aconteceu? Isso aqui foi no primeiro dia. Depois eu parei de anotar. Esqueci, acabei anotando aqui o da Natura, né? Olha, eu já fiz aqui a anotação com a cobrança de cliente, olha. Tudo aqui certinho. Aí, gente, continuação, vamos acompanhar 8. O que que eu tenho que excluir daqui, né? Que eu já anotei na outra folha. Esse aqui, ó. Esse aqui não precisa, nem esse que eu já anotei, nem esse. Pronto. Aqui eu não coloquei código, porque as coisas já estão aqui, tá? Então, lápis de sobrancelha 2, renil solar de uma cliente 1, pote de arroz, pote de café, porta, escova e pasta e o jogo de cama, tá? Então, bora lá, gente. Eu não sei se eu gravo aqui pra vocês, gente. Eu tô sem armazenamento mesmo. Deixa eu ver aqui o que eu faço. Consegui mais um pouquinho de armazenamento aqui. E acabei de postar o vídeo, já foi pro canal, de como eu faço minhas divulgações pelo WhatsApp, tá? Se eu conseguir deixar um card aqui pra quem tiver interesse direto, eu coloco, tá? Mas é um vídeo antes desse, tá bom? Então, eu vou colocar vocês aqui, não liguem pra letra aqui, toda bagunçada. Vou colocar vocês aqui no tripé e vocês vão acompanhando eu colocando aqui na sacolinha, fazendo o agradecimento de cliente, tá bom? Bora lá. Gente, eu já vou finalizar por aqui. Embalei todos os produtos, né, que necessitavam ser embalados. E ficaram aqui um, dois, três e tem mais um aqui, quatro, com essas embalagens brancas grandes. Temos aqui que nem precisava desse tamanho de embalagem, mas eu não tenho uma meio termo entre essas 20 por 30 e essas daqui que eu acho que é... Gente, eu esqueci a medida dessa, mas é muito grandona, olha, é muito grandona. E foi isso, gente. Chegou aí no finalzinho, eu tive que parar, porque senão ia esgotar o armazenamento. Sempre nessa luta, né, gente? Mas é porque eu carrego muita coisa no meu celular, de imagens, enfim. Ainda mais agora com a equipe, eu sempre tô salvando os vídeos, né, pra tá ajudando na divulgação. Então, é por conta disso. Então, eu parei, terminei sozinha. E foi isso, gente. Olha... Tudo embaladinho, grampeado com os agradecimentos de cliente, meu Instagram, o valor. Aí, deixa eu ver. Essa aqui eu não coloquei atrás, porque vai ser à vista.
Essa daqui também, vê se é à vista. Essa daqui, aí é porque eu dei prazo. Aí eu escrevo atrás a data, é que tá grampeada. Depois o cliente tira e vê. Tá bom, gente? É isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi uma abertura de caixa misturado com arrumo encomendas de clientes comigo. E como eu falei pra vocês, sobraram alguns produtinhos aqui que precisam e necessitam de sempre estar sendo divulgados. Mas à noite eu vou ver se eu consigo trazer pra vocês, não hoje, né? Vai ser no outro dia, que edição aqui pra mim também tá muito apertado de fazer. Mas eu aproveito os finais de semana. Então hoje à noite eu vou gravar o Boticário, que chegou a caixinha ali, gente. Até que tem bastante produtinhos, vocês sabem que eu não costumo pedir muito, porque qualquer coisinha que você pede já dá um valor absurdo, né? E queria conversar com vocês também sobre o lucro. E também veio aquela linha Cuide-se Bem Cereja Livre. Gente, que cheirinho maravilhoso. Então, se você tem curiosidade, fiquem aí atentos, ative o sininho das notificações para vocês não perderem esse vídeo, tá bom? Então, finalizando por aqui, deixa o seu like, ative o sininho das notificações e não deixe de se inscrever, isso mesmo, não deixe de se inscrever no canal. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.